E a cidade de Carazinho confirmou a primeira morte por gripe H1N1 no município. A vítima de Carazinho era um homem de 58 anos que não havia se imunizado contra a gripe. Ele internou com os sintomas no Hospital de Caridade e a doença se agravou rapidamente. O homem chegou a ser transferido para Passo Fundo, mas acabou morrendo no último sábado. A causa da morte, o vírus H1N1, foi confirmada através de exames. Logo foi examinado, foi feito coleta dele, como é um protocolo, e foi iniciado o tratamento com antiviral, que é o uso de Tamiflu. E infelizmente ele teve uma evolução que nós não esperávamos, que acabou indo a óbito. Esse ano, Carazinho investigou 14 casos suspeitos, 10 a mais do que no ano passado. 9 deles foram descartados. 2 deram positivo para o vírus H3N2, outros 2 aguardam o resultado dos exames e 1 acabou em óbito. A Secretaria Estadual de Saúde já confirmou 44 mortes pela doença no estado. Só esse ano, mais de 380 casos foram confirmados de gripe aqui no estado. Desses, 73,2% ocorreram em crianças menores de 10 anos e adultos maiores de 50 anos. Dos casos confirmados da doença, 69 pessoas relataram ter recebido a vacina esse ano. Mesmo assim, a imunização é ainda a melhor forma de prevenção. Hoje a nossa vacina, ela nos protege contra o vírus H1N1, contra o vírus AH3N2, que é menos agressivo, e contra um vírus da influenza B, que é um vírus mais de uma gripe mais comum. Nós temos vários tipos de vírus que causam gripe. Não são só esses 3 que estão contemplados na vacina. Existem centenas. Esses seriam os que estão mais circulando no momento no nosso ambiente. A maioria dos registros da doença no estado é do vírus H1N1, considerado o mais agressivo. Esse vírus estava preconizado pela vacina, que eles estariam protegidos se tivessem sido vacinados. Por isso que a gente sempre pede para as pessoas, quem não está no grupo, que faça a vacina na rede privada. E quem está no grupo, que não deixe de fazer a vacina. Nós temos gestantes hoje que ainda não fizeram a vacina.